reverencie a serpente do bem. É a Imug escolhida pelos céus. Deve se unir ao Yahidu e ascender aos céus. Somente assim poderemos permanecer no grande ciclo da Terra. Sacerdote, não deve se preocupar. O Yahidu estará completo dentro do corpo de Narin assim que ela completar 20 anos de idade. Sabe, eu tenho tido sonhos tão lindos ultimamente. A hora chegou. Não podemos faltar com a responsabilidade. Os soldados de Aatrox vasculharam barbaramente as casas do vilarejo, procurando pela marca de um dragão nos ombros das mulheres. Você. Saia da frente, saia! Não é minha filha! Você procura pela menina que tem a marca de nascença do dragão. Não é? Eu sei onde ela está. Parem! Como ousam invadir a minha casa? Miseráveis! Papai! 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 Oh.
onde estou? Que lugar é este? Não se preocupe. Não há o que temer. Este lugar é secreto. Mas e o meu pai? Mataram o meu pai. Eu sinto muito. Narin. Tenho que lhe contar uma coisa. Ouça com atenção. Tolos incompetentes. Deixaram que eles fugissem. Eu devia acabar com vocês. Precisamos encontrar o Yarjo. Mas o que é isso? Naquele dia fatídico, Haran desafiou a Ordem Celestial e fugiu com Narin. Enfurecida e desesperada, a Buraque do Mal foi pessoalmente em seu encalço.